Gente, já tá todo mundo aqui debaixo da coberta. Como que tá o frio na cidade 6? Aqui tá daquele modelo. Vou gravar hoje minha rotina pra vocês. Espero que vocês gostem, né? Vamos gravar nossa rotina da manhã com a recém-nascida. A recém-nascida tá ali. Tá aqui, deixa a mamãe mostrar a Sossô, né? Fala bom dia pro pessoal. Bom dia. Sofia tá ali. Fala oi, Sozinha. Valeu, oi, mamãe. Sofia dormiu com essa coberta, gente, com esse macacão. E ela não gosta de. Ela não gosta Chapéu, de chapéu. chapéu. Você coloca chapéu nela, ela fica chorando. E se coloca. Olha, olhando. E se coloca chapéu nela pra ela dormir, ela fica mexendo a cabeça o tempo todinho, até tirar esse chapéu. O quê, meu amor? Aí. Olha o traje. Tá nada combinando, né? Mas tô assim, de meia. Vou pegar o Cristo aqui e colocar uma meia nele que ele. E um sapato nele que ele também tá descalço. Então é isso. Vamos aí. Fala, bom dia, mãe. Ó. Oi, gente. Ai, gente, tá um frio, gente. A sensação aqui tá de 7 graus, né? Embrulhinhas, embrulhela. E ali eu tô assando um pãozinho pra eles tomar café. Ontem de noite eu passei um óleo. Ontem à tarde, gente, vocês podem ter uma noção como que a vida tá corrida. Ontem à tarde eu passei um óleo nesse cabelo aqui. E daí eu nem tive tempo de lavar. Também tava muito frio. Aí eu não lavei, não. Deixei aqui dormir com ele. Vou lavar hoje. E tá assim, a Sofia tá. Tá ali dormindo. Fala, mãe. Gente, olha essa bebezinha, gente. Gente, a Sofia tá com 1 mês e meio já. 1 mês e meio. E olha o tanto do pescocinho dela tá durinho, sabe? E aí, gente, graças a Deus, ela tá dormindo praticamente a noite toda. Acordou umas 3 vezes, umas 3 vezes pra mamar. E ela tá tendo um pouquinho cólica. Eu acho que ela tem mais dor de barriga de manhã. E agora ainda é umas 6h30 da manhã. O Eric acabou de sair pro serviço. E ela acordou, 6h30. E os meninos acordou, porque ela tava meio chorando. Eu já coloquei pão ali pra poder assar. Igual eu falei. E aí ela tá tendo, graças a Deus, pouca cólica. Ontem ela teve muita cólica à tarde. Sim, ela chorou muito. E daí eu vou mostrar pra vocês o remedinho que eu tô dando pra ela. Pega ali o remedinho pra mãe mostrar. E eu tô dando um remedinho pra ela. Tava dando aquele tal de colide, coliquide. Não sei se vocês já viu, só que ele acabou. Deixa eu mostrar quem tá na minha mão. E daí, ó. Pera aí, Christopher. Deixa eu mostrar aqui, calma. Tá todo mundo aqui ao redor. Tô dando esse aqui pra ela, ó. Mas também já. Pera, Christopher. Deixa eu mostrar aqui. Esse aqui, ó. Já tá quase acabando, sabe? E é esse que ela tá tomando. Eu tô tomando, dando remédio caseiro pra ela, né? Que eu acho que funciona bem mais. E ela não gosta, gente, de chapéu, esse neném. E aí, gente, eu vou mostrar minha rotina pra vocês, tá? Aí eu levanto aí, eu de madrugada eu levanto. Tem vezes que eu nem levanto, falar a verdade. Nossa, tem dia que eu tô no sono. Aí eu não troquei a fralda dela de madrugada, porque tava muito frio mesmo. E daí ela, eu troquei da gorinha. Acabei de trocar a fralda dela, fui lá no lixo jogar e coloquei o pão pra poder assar. Então é isso, bora acompanhar nossa rotina da manhã com esse bebê. Espero que vocês gostem. E outra coisa, o umbigo dela ainda não entrou todo pra dentro, sabe? Vou mostrar pra vocês que eu vou dar banho nela. Vou esperar lá pras 11 horas, como tá frio, frio, eu dou um banho nela. Logo, bem quentinho, e ajeitei ela. E o umbigo dela, vou mostrar pra vocês como que tá o umbigo dela. O umbigo dela não caiu. Caiu, oh, não caiu. O umbigo dela caiu, e só que ele não ainda não cicatrizou totalmente, sabe? Porque cicatrizou, que eu falo assim, entrou pra dentro, ficou daqui já formadinho do jeito que vai ser pra vida dela. Vou mostrar pra vocês como que tá o umbiguinho dela. Então é isso, bora acompanhar a gente aí. A gente coloquei a Sofia aqui deitadinha, ó, no sofá. Agora de quantos minutos que ela fica, embrulhei ela. E eu vou ali na cozinha tirar o pão que eu coloquei pra assar. Ainda nem. Deixa eu ligar a luz aqui, não tá nem como ficar abrindo porta, tá muito gelado. E aí eu vou tirar o pão. E aí eu vou tirar o pãozinho aqui que eu coloquei pra assar. Nossa, tá queimando, meu Deus amado. Olha, durou até. Ai, ai, ai. Durou até demais. Misericórdia, que eu tava ali com os meninos deitada. Pera aí. Vou colocar essa aqui agora, essa rosquinha pra assar. E ficar de olho. Pra não queimar, né? Gente do céu. Meu pão mais uma vez, ó. Ah, mas é assim mesmo. Aí eu fui ser separadinha assim agora, ó. E daí, esperar dar esfriada aqui. Gente, se vocês ouvirem esse barulho aí, minha vizinha tá indo em reforma.
Aí, tá fazendo esse barulho aparecendo no vídeo, tá? Esse barulho de reforma é porque ela tá com reforma aqui. Então, começou já o barulho agora de manhã pra poder na casa dela ali. Então, vai aparecer bastante barulho, tá? Ignore, releve. Gente, mas tá muito frio mesmo. Nossa, tem um sol aqui, mas esse solzinho aqui, parece que até o sol tá gelado. A sensação hoje aqui é de 7 graus, né? Que eu tava vendo ali. É de 7 graus Celsius, então. É, tá bem frio, frio mesmo. Vou até fechar a porta, não ficar aqui dentro, quietinha aqui dentro. Olha, gente, tá aqui, gente. Tava solando, gente, querendo colo. Gente, essa bebezinha tá já com mãe. Vou dar uma mamar aqui pra ela agora, enquanto a rosca ali assa, né? Enquanto ali a rosca assa, não ficar. Vem, mãe, vem cá, meu amor. A mãe. O quê, meu cheiro? Peraí. Tô descendo pra trás. Vamos dar uma mamar pele aqui, pessoal. Aí os pintos ficam tudo aqui ao redor da galinha, olha. Com frio, mãe. Deixa eu dar uma mamar pra ela aqui. Gente, a Sofia tá aqui, ó, mamando. Vem aqui, mamando. E aí, eu acabei de marcar a consulta ali pra ela. Tava aqui marcando a consulta pra ela, pra eu levar ela. Espera a resposta da menina aqui. E aí, eu vou levar ela pra ela poder consultar. E daí, eu vou levar ela pra consultar. Acho que a semana que vem. Porque, como ela já tá com 1 mês e meio, aí já tem que ir pra consultar, né? Com a pediatra. Com a pediatra não, com a médica aqui. Eu acho que ela não sei se ela é pediatra, não sei. Aí, eu vou consultar ela aqui no postinho. Pra ela dar uma avaliada nela, né? Que aí tem que levar todo mês. Mês passado eu já levei. Dia 28 agora é como ela já faz 2 meses, é aquela vacina. Aquela vacina de 3 que tem a penta, que tem aquelas outras vacinas, sabe? E daí eu já vou aproveitar tudo e já vou marcar lá o dia da vacina também. Porque tem que ver o dia certinho, né? Pra levar ela. Ô, gente, o coração chega dói, né? Na hora que você pensa nessas 3 vacinas. Quem é mãe já sabe. A vacina que eu tô falando que tem muita reação. Reação de febre. Ô, galinha! Alô, canal! Esse que mostra em sua luva, mostra pro pessoal. Vou levar essa luva pra escola. Ontem eu levei. Meu filho tá passando só sua luva. Ontem eu levei só uma vez. Hoje eu vou levar 2 vezes. Porque hoje eu vou ser goleiro. É isso aí, gente. Eu tenho curtido com essa luva. Ele disse que ontem foi pra escola e no recreio ele jogou bola com o menino e foi goleiro. Olha o canal! Se inscreve no canal. O Cris quer que vocês se inscrevam no canal. Ó, gente, meu bichinho gripou por causa desse frio, de mudança de clima. E deixa o like. Aí, like! Essa mudança. Eu tô com nariz entupido também. Tá todo mundo com nariz entupido, menos eu, graças a Deus, nem a Sofia. Então, é isso. Eu coloco ela pra dormir aqui. Vou ali olhar a rosca que tá lá assando ainda. Tá bem ali assando essa rosca, meu Deus. Eu vou olhar aqui. Gente, a Sofia dormiu. Mas enquanto ela tava mamando, ela fez cocô. Então, vou lá trocar a fralda dela. Deixa ela dormir de cocô, não, tadinha. Tá muito frio, mas... Vou trocar aqui, acho que ela vai acordar de novo. Vou trocar a fralda dela aqui. Pera aí. Gente, acabei de trocar a bonita e fui pentear meu cabelo. E quando eu viro as costas, parece que ela fez cocô de novo. Ai, meu Deus, vou olhar aqui. Pentear meu cabelo, quando eu viro as costas, parece que ela fez cocô de novo, gente. Acabei de trocar, meu Deus, tá nesse frio, mamãe. Nesse frio, Eloá. E ela tava dormindo, eu mexi muito com ela, né? E aí, acho que ela fez cocô de novo. Trocar de novo aqui pra ela dormir, pra ela não assar, né, gente?
Não tem assadura. Falar nisso, ela teve assadura. E agora que tá melhorando. E aí, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui uma coisa. Eu comprei essa pomada aqui, cadê ela? A Nystatina. Ela deu meio que uma queimadura. Parece que ela deu uma queimadura na Sofia, sabe? Porque eu tava passando pra, tipo assim, pra tentar prevenir a assadura. Pra não dar assadura. Eu achei ela aqui nessas coisas, não é que eu vou arrumar o quarto aqui com vocês. Vou mostrar pra vocês ela. E ela deu tipo uma queimadura na Sofia. Não vou mostrar porque as partinhas íntimas dela, né? Não tem como. Mas deu uma assadura nela. Agora que eu tô... Aí eu pedi pro pai dela comprar essa aqui, ó. Essa hipoglose. Que parece que tá dando uma aliviada. Mas eu também tô achando que é a fralda que a Sofia tá usando. Essa fralda aqui, ó. Que tá dando alergia nela. Porque não melhora, gente. Assim, dá uma amenizada, sabe? Eu não deixo ela de fralda. O momento que ela fica mais de fralda, assim, com o tempo sem trocar, é à noite. Mas de dia, tipo, eu tô olhando toda hora. E essa fralda aqui, ó. Parece que ela deu uma alergia dessa fralda. Só que é a única fralda que ela tem. Não tem como eu... Aí, por isso que eu tô passando pomada direto. Não tô deixando ela de cocô. E eu não tô, como fala, não tem outra fralda. Então, assim, por que que eu tô achando que é da fralda ou da, eu foi da pomada? Porque é só na região, assim, do bumbum dela, sabe? Não tá aquele negocinho por conta do cocô. Mas ela, eu tô achando que ela deu essa queimadura, assim, tipo assim, igual minha prima falou, tá tipo despelando, sabe? Não tá machucada, mas tá tipo despelando, como se fosse uma alergia mesmo. Então, por isso, aí eu tô usando essa hipoglose nela agora, que foi cara, essa daqui. Gente, uma pomada dessa aqui, parece que foi R$ 30. Pequeno, é daquela pequena, ela é de 45 gramas. E daí, como tá, o tempo tá quente, tá frio, eu não tô lavando o bumbum dela no chuveiro, mas eu tava lavando no chuveiro até mesmo pra ver se cicatrizava logo. Já passei maisena. Então, por isso que eu tô achando que é da fralda ou foi da negócio, né? Da outra pomada que eu vou mostrar pra você. Mas ela é Nystatina, o nome dela. Que diz que ela é boa pra tratar. Depois que eu fui ver, que diz que ela é boa pra tratar assadura. Nossa, meu assadura não reflexo tanto nessa câmera. Que ela é boa pra tratar assadura, não pra prevenir assadura. E eu fui e comprei, pensando que era boa. Mas é isso. Gente, a menina tá de cocô, não. Acho que é meu ouvido mesmo. Vou deixar ela aqui, ó. Vou mais escovar os dentes. Tá ali deitadinha. Enquanto ela fica quietinha olhando pras cobertas. Quando eu falei pra vocês que ela não tem outra fralda, é assim, ó. As fraldas que ela tem ali, das fraldas que ela ganhou, são todas personal. Eu acho que aqui na minha cidade a maioria das vende mais é fralda personal. Então ela só tem fralda personal, sabe? Todas que ela ganhou, a maioria foi personal. Ela ganhou uma creme, ganhou uma outra laço baby sec, parece. E eu usei. Então, por isso que eu tô falando pra vocês que ela só tem essa fralda personal. Porque depois, mas você não falou que ela só tem fralda personal? Por que você não comprou outra? É porque acho que ela ganhou, gente. São só fralda personal. Olha aqui quem tá aqui, a cara de pau. Agora eu vou escovar os dentes, chamar os meninos pra escovar os dentes, pegar água do chuveiro, porque tá muito frio, pra gente escovar os dentes e tomar café, tá bom? Então, bora lá. Porque que a rotina, gente, não é só nosso, é minha com esses meninos, com tudo. Então, eu estou aqui assistindo televisão, vou mostrar pra vocês. Aí, deitado no chão. Você está deitado no chão? Bora escovar os dentes com a água quentinha do chuveiro? Pra tomar café? Enzo! Gente do céu. Pode, enquanto a Sofia tá ali dormindo, vem aqui escovar os dentes com os meninos. A gente já tá aqui escovando o dente dele, peguei a água quentinha do chuveiro. E o Cris tá aqui, deixa a mamãe escovar pra você. O Cris não gosta que a gente escova os dentes. Não, vai pegar mais pasta não, mamãe, chega, não. Não, você já pegou a sua. Eu peguei aqui a água do chuveiro, ó, quentinha. Olha logo que a Sofia tá acordada. Gente do céu, que ponto chegamos. De tão frio que tá. Socorro. Cris, eu vou te dar 500 ml de água, viu, Fê? Já dá pra escovar os dentes e fazer tudo. Misericórdia. Medi. Medi, perto. Vamos lavar o rosto. Vem aqui, mamãe, lavar seu rostinho. A Sofia já acordou. Tá aqui no meu colo. Nós sentamos aqui na sala. Tá muito frio ainda. Finalmente fazer a tarefa dele. Do livro.
Aí eu vou ensinando aqui fazendo a tarefa dele enquanto isso. Porque daí agora é hora de fazer almoço pra ele ir pra escola. E daí eu vou... E eu posso, pessoal, eu vou levar a mesma luva pra ser goleiro. Meu filho, você já falou. Aí eu vou com ele aqui fazer a tarefinha de matemática, gente. Enquanto isso, a Sofia tem versão com aquela pra dormir. Gente, ela não gosta, ela tá mexendo desse jeito aqui, ó. Por causa do chapéu, pra tirar o chapéu. Vê se tem condição, ela não gosta. Tirar a touca, quer dizer, aí, ó. Ela não gosta de ficar de chapéu. Aí com esse frio todinho, quero ver como é que ela vai fazer. Aí fica quietinha depois que tira o chapéu. Depois que tira qualquer coisa, coloca na cabeça dela, um pano, alguma coisa. Eu não sei se... Eu acho que foi o dia que eu enrolei a coloquei um pano na cabeça dela e o pano ficou pegando o olho dela. E tinha vez que eu colocava o chapéu na cabeça dela, ela ia dormindo, dormindo. Quando ela acordava, o chapéu tava no olho dela, tampando. Aí eu acho que ela fica com medo, não sei. Agoniada. Não gosto de se colocar qualquer coisa na cabeça dela, ela fica agoniada de jeitinho pra tirar. Então vamos fazer a tarefinha aqui. A tarefinha doença. Eu acho tão bom ajudar ele a fazer essas tarefinhas. Porque essa fase é tão boa, né, gente, de aprendizado. Eu falo pra ele, aproveita o tempo que você tem pra aprender. Porque... E ter a gente pra ajudar, né? Com essa pandemia foi tão difícil, né, gente? As crianças dessa época, desses 2 anos pra cá, que entrou na escola pra se alfabetizar. Por isso que agora que ele tá aprendendo com 8 anos. Então, assim, porque querendo não... Não, tenho 7 anos hoje, gente. Vai fazer 8, meu filho, mês que vem. É. Aí, ele agora que ele tá mais aprendendo, sabe? Porque o ano passado ele estudou praticamente... Ó, estudou praticamente, né? Ele estudou todo ano em casa, né? Que eu ensinava ele. Mas não é a mesma coisa de pegar o livro, de ir pra escola. Então, vamos lá, então, fazer a tarefinha. Ô, gente. Fala. Aqui, ó. 3 mais 1 é 4. Então, com mais 2? 4 com mais 2? 4 mais 2 é 6. Então, coloca lá na frente, 6. Em cima, mamãe. E embaixo, 4 com mais 2? 4 mais 2 é 6. Vai lá. Eu tava ali com a Sofia. Na verdade, a Sofia tava dormindo. E o Cristal que me grita. E olha, quando eu chego aqui, o que que eu fiz no meu sofá? Essa tinta aqui. Olha a mão. Tocou. Gente, vou ter que ir lá levar a Sofia no médico, porque ontem à noite ela tava tossindo, sabe? E com a garganta, acho que ela com a garganta inflamada, e hoje ela continua tossindo e voltando bastante leite. E eu vou arrumar ela aqui, vou levar ela lá no médico, vou lá ver o que é, né? Porque o tempo mudou, tá frio, mudou de repente, e daí ela tá desse jeito. Eu vou arrumar ela aqui e vou lá levar ela lá e vou levar vocês comigo, viu? Estou só eu sozinha, hoje é sábado, né? Mas eu trouxe ela aqui. Aí eu mostrei a ficha dela, vou esperar aqui pra ela poder ser atendida, tá bom? Se eu não conseguir mostrar ela na hora que chegar em casa, eu falo pra vocês o que aconteceu. Mas, graças a Deus, né, que ela vai ser atendida, então deixa a médica falar. Aí eu mostro pra vocês. Oh, pessoal, acho que eu tô com a garganta inflamada, pessoal. Minha mãe me trouxe aqui pra mim ver o que eu tenho. Estamos aqui aguardando ainda. Ai, eu tô com a garganta inflamada. Gente, eu acho que foi o frio, né? Que mudou o tempo. Aí eu acho que ela ficou com a garganta inflamada por isso. Aí ela tá tendo ânsia de vômito. Na hora que ela vai abrir a boca, sabe? Bocejar. Aí ela tá tendo ânsia de vômito. Aí eu preferi que não deixar não, porque de noite é a hora que mais piora. Aí como foi ontem, né? Esses 3 dias foram bem frio. Aí eu acho que foi isso. O Christopher também tá meio gripado. Eu não trouxe ele não, porque ele já tá mais controlado. Mas ela já tava chorando.
Gente, acabamos de sair lá de dentro, ó, do hospital. E daí eu não gravei pra vocês porque eu fiquei com vergonha também. Porque eu fiquei conversando lá com a médica, né? Ela me explicando umas coisas lá. E ela falou que é por conta do tempo mesmo, que o tempo mudou. E ela tá, tipo, começando a gripar, sabe? Mas só que ela passou um remédio aqui, passou uma receita aqui dentro da bolsa. E daí eu cheguei lá, vou ver se eu compro esse remédio pra ela. Um xarope. Ela falou que passou um xarope muito bom pra ela poder tomar, pra poder passar. Mas só que é só essa tosse, é, a tosse mesmo é por conta da garganta dela querendo infeccionar e ela tá espirrando também. Graças a Deus, né? Aí hoje, como hoje é sábado, o quê, mãe? Aí ela vem na emergência. Gente, eu vou virar aqui pra vocês poderem ver o céu. Ai, meu Deus. O tanto que tá lindo aqui. Tipo assim, tá amarelo, sabe? Nossa, mas tá uma tardezinha linda. Deixa eu virar aqui pra vocês poderem ver. Olha, gente, o céu limpinho. Nossa, olha. Pra cá. É porque não dá pra vocês verem direito. Tanto tá amarelinho, tanto que tá lindo. Nossa, olha que coisa mais linda, gente. Meu Deus do céu. Deus é muito perfeito. Ó, assim dá pra ver melhor, olha. Tá desse jeito assim, mais ou menos. Tá um paradão hoje aqui, graças a Deus, que não tinha ninguém ali pra consultar. Eu acho bom quando não tem ninguém. Que é sinal que tá tudo bem, né, gente? Mas o frio... Meu frio já acabou, mas também já não tá tão frio assim não, sabe? Tá aquele ventinho fresquinho, mas não tá muito frio não. Eu tô aqui esperando minha irmã, porque ela foi levar meu irmão na casa dela. E ela vai passar aqui pra mim pegar. Pra ela me levar lá em casa. E daí é isso. Graças a Deus tá tudo bem. Foi só um susto mesmo, que eu fiquei com medo. Porque ontem ela acordou tossindo, gripada. E aí, engasgando, sabe? Tipo assim, que a garganta tava... Eu já imaginava que era a garganta mesmo. E quando chegar na casa, eu vou mostrar pra vocês um remédio que eu comprei pra ela na farmácia, gente. Gente, ela tava muito bem. E daí só foi eu desse remédio pra ela. Ela acordou hoje com cólica, sabe? Chorando. Não parava de chorar. Acordei hoje 5 e pouco, desde 3 e pouco da manhã com ela. Primeiro, depois ela dormiu um pouquinho, depois ela acordou com cólica. Coloquei ela em cima de mim e ela não parava de chorar. Aí eu levantei, sabe? Nem mostrei pra vocês que eu tava tão desesperada que eu fico assim, agoniada. Porque é tão ruim ver os bichinhos chorando e você não sabe falar, é muito ruim. Eu vou mostrar pra vocês poderem me falar aí, quem já usou esse remédio, o que vocês acham, tá? Não sei o que essa pessoa pensa da vida dela, não. Já troquei a fralda dela. Tô aqui com a cama pra arrumar, uma casa pra arrumar também. E assim, gente, a rotina dela não deixou fazer quase nada assim na parte da manhã. Olha, tá com sono, mas não dorme. Agora eu vou dar um banho nela. Mostrar pra vocês aqui, vou colocar a deitela aqui, vou pegar as coisas dela ali pra me preparar o banho dela. Tô tomando banho dela lá no banheiro, então vou lá dar banho nela. Vou preparar a roupinha dela aqui, vou mostrar pra vocês, tá bom? Tem roupa dela pra eu poder colocar pra bater. Quero arrumar essa cama aqui que tá bagunçada. E daí, vou mostrar pra vocês aí, tá bom? Ah, gente, eu esqueci de falar hoje, é o outro dia. Eu vou mostrar pra vocês aqui o remédio. Ela já tá bem boazinha, tadinha, que mamãe levou ela no médico, né, mãe? Mamãe levou ela no médico lá, a mulher viu que era a gargantinha dela mesmo. A garganta dela, não, ela nem olhou a garganta, não, olhou só o pulmão. E passou o remédio, que eu vou mostrar pra vocês, né, que eu mostrei a receita. Vou pegar a receita pra vocês poderem, deixa eu deitar ela aqui, ver se ela fica. Gente, a Sofia tá aqui chorando, vou mostrar pra vocês agora, tá ali a receita. Preparar o banho dela aqui. Olha lá, só for deitar ela na cama, ela começa a chorar. E eu vou preparar o banho dela aqui. Tem um outro chorando ali. Vida de mãe, pessoal, bem real, zona lá. Minha filha, mas também tá numa mãe, mas numa mãe que você não tem noção, não. E aí eu vou ter que dar banho nela pra ela dormir, que é quase 1 hora da tarde. Olha, gente, pessoa, posso, ó, tá chorando, né? Ó a mágica. Ensinar pra vocês uma mágica aqui, como faz mim parar de chorar. Ó. Colo. Colo, pessoal. Colo da minha mãe, pessoal. Eitinha, mamãe. Olha a cara lerda. Mamãe, mamãe. Deixa a mamãe preparar seu banho, princesa. Ai, gente, eu quase não tô dando conta de fazer nada assim. Quando ela tá acordadinha. Mas também ela é boazinha. Na hora que ela dorme, ela já dorme agora de manhã um pouco. Na hora que ela dorme bem, sabe? Ela dorme 2, 3 horas. Aí eu corro e faço as coisas. A hora que eu arrumo aqui as coisas aqui. A hora que eu gravo outro vídeo pra vocês. Hora que eu não tenho nem como descansar ou deitar, não. Porque daí eu corro pra fazer as coisas enquanto ela tá dormindo, né? Mas a mamãe deixa ela aproveitar o colinho dela, que é minha caçulinha. É, que agora a mamãe não vai ter mais bebê, então a mamãe tem que aproveitar ao máximo. É, pessoal, só quem é mãe entende, viu, gente? Isso aqui que eu tô falando. A gente sabe que muita gente critica, fala... Ah, pra que ficar pegando menino toda hora? Vai por mãe de menino, mas...
A gente que é mãe, a gente não tem coragem de deixar chorando. Eu mesmo tenho coragem de deixar chorando e fazer outras coisas, que o coração não aguenta. Vou arrumar o banho dela aqui, dessa chorona. Olha, gente, chorando ainda. Já deixei a banheira lá enchendo, tá até com o braço molhado, tinha que tirar a roupa dela. Eu levo ela lá, banheiro, dou banho nela lá e trago pra cá, fechar a janela e troco de roupa nela. Deixa eu mostrar pra vocês aqui rapidão. E foi esse remédio aqui que ela passou pra ela, ó. Pra dar 2,5 ml. Aí esses outros aqui, ela passou, só que daí ela, a neném já tinha, sabe? Esse aqui é Lufita, que eu pedi pra ela passar pra cólica. E esse aqui é paracetamol, caso ela desse febre. Mas ela não deu febre, graças a Deus. E daí ela já parou até mais, escorreu o nariz. Ontem à noite ela dormiu bem. Aí eu preferi deixar pra gravar hoje pra falar pra vocês como que ela tava. E eu vou dar um banhozinho nela ali. E já volto aqui, viu? Olha, gente, esse pezinho desse tamanhozinho, gente. Olha o tamanhozinho desse pé. Do meu amor. Gente, olha aqui. Coloquei aqui as coisas que eu uso na Sofia depois do banho. Já banhei ela aqui, ó. Tá bem aqui quietinha. Aproveitei enquanto ela tá quietinha. Mostrar aqui pra vocês. Fechei a janela também. Repara a bagunça, que agora eu vou arrumar essa cama. E daí, toda vez que eu dou banho nela, como ainda com esse tempo seco, eu passo esse... Eu coloco esguincho no nariz dela. Em cada narina, um pouquinho desse soro pra hidratar, né? Pra não ficar seco. Ainda que ela tá, agora tá espirrando. Eu gosto desse perfume aqui, Mamãe Bebê. E agora, como eu falei, eu tô usando esse aqui, ó, esse hipoglose, por conta da... que ela tava com assadura, e pra prevenir, porque eu acho que ela tá com alergia dessa fralda aqui, da Personal. Mas é a única fralda que ela tem. Eu tenho uma sacola dessa aqui de fralda. E não tem como eu usar outra, sabe? Então, não tá ferido, não tá nada, sabe? Só tipo assim, uns carocinhos secos. Aí, como eu passo a hipoglose e não deixo ela de cocô nem nada, aí eu vou e... Pega aí, mamãe. E daí eu vou e coloco essa fralda nela. A pomada que eu tinha falado pra vocês é essa daqui, essa nistatina aqui que eu tinha comprado, ó. Ela parece que ela queimou nela, na perninha dela, assim, tipo... como eu tava usando pra prevenir, e ela não é pra prevenir, ela é pra assadura. Pra assadura já, né? Então, aí eu não vou usar mais. Vou deixar aqui. Depois, não sei, né? Vou deixar guardado aqui, vai que uma hora eu preciso. E eu vou colocar o sapatinho nela, vou vestir esse body nela que tá frio, né, ainda, tá meio frio. E vou colocar só esse sapatinho aqui, que já é pra ela passar a tarde. E daí, pera aí. E daí, gente, olha o umbiguinho dela como que tá, tá vendo? O umbiguinho dela já tá bem sequinho. Aí de vez em quando eu faço assim, ó, pra ele poder entrar pra dentro. Aí como ela mexe muito, fica mexendo muito, aí tem hora que ele coisa, vem tipo pra fora, sabe? Mas já tá bem cicatrizadinho. Aí agora só falta ele acabar de entrar pra dentro. Né? E ela tá assim. Agora eu vou vestir a roupa nela aqui e já volto aqui. Gente, ó. Acabei de vestir a roupinha nela aqui. Aí ficou assim. Essa roupinha dela é um pouquinho grandinha, né? Mas tá... Foi a roupinha que ela ganhou, que veio no enxoval do Crais. Olha o tanto que é bonitinha. Com a banheira, aquelas outras roupas. Coloquei chapéu, esse sapatinho aqui pra dar uma esquentadinha no pé dela. E aí, agora eu vou colocar aqui, ó. O sorinho, igual eu falei pra vocês. Aí eu vou só... esguicho um, pra ver se ela dá pelo menos uma espirrada, né? Porque como não tem como ela só o nariz e tudo, já ajuda. Sabe? Aí ela vai dar uma tossidinha, daqui a pouco ela dá uma espirradinha. Aí ela já melhorou bem bastante, porque ela tá com o narizinho escorrendo. Mas graças a Deus ela melhorou. Vou passar aqui uma coloniazinha pra passar a tarde toda cheirosa, né, preta? Né, mamãe? A gente já coloquei a Sofia aqui pra mamar, pra dar continuidade na organização das coisas, né? Tá mamando aqui pra ver se ela dorme. E aí, que eu ia falar pra vocês. Eu tava conversando com as meninas que me ajudam, assim, aqui no canal. A Fanny e a Maria Angélica. E, claro, né, que vocês conhecem ela, que a maioria veio de lá. E daí, elas tava me falando assim, por que você não grava mais sua rotina com a bebê? Você tá perdendo muito conteúdo com a rotina com o bebê. Eu expliquei pra ela o porquê que eu não tô gravando, assim, os vídeos, assim, né? Que as outras meninas fazem. Muitas meninas fazem com o bebê, com a rotina do bebê. Vou explicar pra vocês o porquê que eu não tô fazendo isso. Por quê, gente? Porque eu falei, igual eu falei pra ela, assim, olha, eu não tô... A minha nenê não tem... Pera aí. E igual eu tava explicando pra elas, né? Pra quem me acompanhou aqui, viu os vídeos aí que eu organizei a cômoda da Sofia, que eu falei que ia colocar a cômoda da Sofia aqui dentro do quarto, porque... Ela não tem o quartinho dela, a gente não teria condições de fazer esse quartinho, não teria condições de comprar
De arrumar bem bonitinho, né, gente? Assim, igual as outras meninas fazem, que prega o quadrinho, tal, tal, tal. É, do Enzo, até que eu consegui fazer isso. Comprei berço, comprei guarda-roupa. Que foi em 2014, quando o Enzo nasceu, né? E aí, só que a Sofia... Deixa eu deitar aqui de novo. Aí, igual o Enzo. O Enzo, eu trabalhava, né? Eu trabalhava. Não ganhava bem, bem, bem. Mas dava pra poder manter. E as coisas eram muito mais baratas. Eu fiz quartinho. Fiz muita coisa pro Enzo, né? O primeiro filho. Então, eu fiz muita coisa pro Enzo. Pro Christopher também, graças a Deus. Eu não gravava, mas... Eu não gravei muita coisa do Christopher. O Christopher pequenininho, mas o Christopher ganhou berço, o Christopher ganhou roupinha. O Christopher... E era essa mesma cômoda aí, eu comprei pro Christopher. Gente, eu vou ter que ir pra falar com vocês sobre o assunto que eu tava falando. E daí eu tava falando sobre o Christopher, né? O Christopher, quando eu fiquei o Christopher, ganhou muita coisinha, assim. Ganhou roupa nova, ganhou berço novo, ganhou carrinho. E eu quase não mostrei pra vocês. E também eu trabalhava, né, gente? Era mais fácil. Por mais que eu tinha umas dívidas, que aí eu tava pagando o carro... Mas eu trabalhava, então era mais fácil comprar as coisas pra ele. Aqui, eu não tô trabalhando, igual eu falei pra vocês no outro vídeo. A minha renda é o Bolsa Família e o meu marido tá fazendo bico. Então, não tem como eu comprar as coisas pra ela, não teve como eu montar um quartinho pra ela. Porque também a casa tá inacabada, lá dentro do nosso quarto não cabe. Igual vocês sabem, nós dormimos todo mundo dentro do quarto só. E daí, gente, eu falei pra ela, falei pra menina assim, falei, ah, por que que eu não gravo? Porque eu fico... meia receosa, meia com vergonha, assim, dessa realidade, dessa falta, que eu me sinto em falta, até mesmo eu me sinto em falta. Tá derramando água ali, que a roupa da Sofia tá batendo. E daí eu me sinto em falta, sabe? Eu fico com vergonha de gravar minha, vamos supor, minha realidade, que eu não tenho assim, igual as outras meninas que eu vejo nos vídeos, que eu andei pesquisando aqui, vídeo de rotina com recém-nascido, andei pesquisando tudo, sabe? Então, assim, Eu fico assim, minha sem graça, parece que eu não tenho o que gravar sobre a rotina com ela, sobre a rotina com o bebê recém-nascido. Parece assim que eu tento gravar, vocês veem? Eu tento gravar coisas assim que eu vejo que tá dentro das minhas condições, sabe? Dentro do que eu posso fazer. Então, assim, às vezes eu fico assim triste comigo mesma, sabe? Aí eu falei pra ela, ela falou, por que você não gravar? Mas grava aquilo que é a sua realidade, tal, grava tudo, mostra, tal. Mas é de mim, sabe, gente? Eu fico com vergonha. Não sei vocês, fico com vergonha de vocês também, assim, de não ter um quartinho legal. Porque, às vezes, tem as meninas, assim, que vai lá, compra um beicinho branquinho, compra um guarda-roupa branquinho. Quem sabe, né? Não ela recém-nascida, mas mais pra frente, eu possa comprar um beicinho pra ela, posso montar um quartinho pra ela do meu sonho. Porque a gente que é mãe, a gente tem sonho, né, de fazer esse tipo de coisa pro filho da gente. Quem é que não sonha ter um quarto? Eu tenho só uma menininha. Quem é que não sonha de dar um quarto pra ela, assim? Eu sonho em dar esse quarto pra ela. E daí as meninas estavam comentando comigo, sabe? Eu fiquei rindo, mas já que você pode parar de bobeira, é sua realidade. Então grava o que você tem, mostra a sua realidade mesmo, mostra como você é, não precisa você ficar com vergonha, você tem que ser o que, tem que gravar o que você é, e realmente, sabe? Então, gente, eu vou tentar montar mais esses dias, agora ela vai fazer 2 meses, vou tentar montar mais, porque é até mesmo pra mim, né, na hora que ela crescer mais, eu vou ter recordações boas aqui, quando eu olhar pra esses vídeos daqui 1 ano, daqui 2 anos, que ela já estiver entendendo, que eu puder mostrar pra ela, igual, mãe, isso aqui é você, quando era bebezinho. Então, assim, pra você que tá aqui, que tá me assistindo e grava, não perde também, que tá com vontade de gravar vídeo, essas coisas, não perde também não, dos momentos com sua família, porque depois tem hora que eu volto aqui nos vídeos aqui, até mesmo na galeria do meu celular, gente, tem uns vídeos aqui, eu tava olhando hoje uns vídeos que eu gravava quando eu tava lá em Goiânia, eu até queria soltar pra vocês, só que eu fico assim, senão vai barar a cabeça de vocês, sabe? Porque tem uns vídeos tão legal aqui, como era a minha rotina com o Christopher, que eu ia com ele, assim, uns 2 vídeos, eu acho, que eu gravava e não postei, porque foi quando meu celular estragou. Mas é isso, sabe? Então eu vou tentar postar mais, vou tentar mostrar mais a minha rotina com ela. Então essa minha rotina de hoje, essa rotina que eu montei um videozinho, postei pra vocês esse vídeo agora, tá bom? E eu já vou encerrar meu vídeo por aqui, que eu vou iniciar outro. Espero muito que vocês gostem de acompanhar, que estejam gostando de me acompanhar, pra quem tá chegando aqui que é novo. Muito obrigada pela sua companhia. Quando eu falo isso, é de verdade, de todo o meu coração, tá, gente? Muito obrigada mesmo pela sua companhia. Muito obrigada pela sua inscrição. Que Deus abençoe a sua vida, que Deus abençoe a sua casa, tá bom? Que o Senhor Jesus venha te... Sabe, naquilo que eu não posso fazer por você, porque eu nem te conheço, né? Às vezes tem umas pessoas que eu conheço, mas tem outras que eu não conheço. Mas que Deus venha te alcançar, sabe?
Que o Senhor venha te alcançar e nunca esquece, se esqueça que Deus é fiel. Deus é fiel. Então é isso, tá bom? Fiquem todo mundo com Deus. E até o próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever e deixar seu likezinho, tá? Então, fiquem todo mundo com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.